Hoje o Aventuragens não é na praia nem na cachoeira, é mostrando essa novidade aqui para vocês, a nossa e-bike Sudu. Para quem acompanha a gente, sabe que a gente tem um carro grande, o Cascão, o Nissan Xterra. Então sempre esteve nos nossos planos ter uma alternativa de mobilidade. A bike elétrica sempre foi uma boa alternativa, né? A gente até teve uma, comprou, mas ela apresentou falha e a gente teve que devolver. Aí depois da devolução, a gente ficou sem a bike elétrica até que apareceu a Sudu e ofereceu pra gente a Sudu A2. A Sudu tem um showroom em São Bernardo do Campo e nós fomos lá buscar a nossa Sudu A2. E lá a gente pôde conhecer também os outros modelos da Sudu. Olha, tem moto elétrica para todos os gostos e necessidades, viu? E o bom é que você consegue fazer um test drive ali mesmo no galpão da Sudu. Olha aí a gente dando uma voltinha com a Sudu A2. Eles têm um estoque enorme de motos aí, a pronta entrega. Outra coisa legal é que você recebe um atendimento personalizado para tirar todas as suas dúvidas da sua moto elétrica. E no final da visita, levamos a nossa para casa. A gente mesmo colocou no carro e fez a montagem. Ela já vem praticamente montada. Se a bike é elétrica, então ela é movida a bateria, né? A Sudu A2 ela é movida a uma bateria de lítio, não é de chumbo, de lítio de 48 volts, 24 amperes, uma bateria removível. Ela vira uma maletinha, ó, só desconectar aqui essa tomadinha. Pesa mais ou menos de 8 a 10 quilos. Ela completa, tem autonomia de 55 quilômetros para rodar e demora mais ou menos umas 8 horas para recarregar, carga completa. Aí é só devolver aqui. Conectar a tomadinha, vai fazer um barulhinho e ela tá pronta para rodar. Devolver a caixinha aqui, a tampinha, fechar com chave e é isso. Agora a Luana vai mostrar como é que tira ela do cavalete ali para sair andando. Vou usar a cestinha aqui para colocar o capacete, só para poder mostrar melhor aqui pra vocês. A cestinha tem um tamanho muito bom, ó, cabe capacete. Cabe uma bolsinha, uma carteira, uma sacola de compras. Minhas encomendinhas do correio. E ó, pra destravar a bike é só abaixar essa pininho. Esse pininho aqui, empurrar ela pra frente e pronto. Eu peso 85 quilos. E a Luana vai revelar o peso dela agora? 86, brincadeira. Eu peso 68. Peso 68, então a bike aguenta tanto eu quanto ela, mas não os dois juntos, porque o peso máximo suportado dela são 100 quilos. E por que que tem a garupinha? Para um adulto e uma criancinha, né? Então eu conseguiria levar uma criança junto aqui comigo. E um cachorrinho também, ó. É, esse cachorrinho caberia na cestinha. Pareceu um cachorrinho aqui. E a bike não é pesada, viu? Ó, a Luana aguenta tirar ela do chão. Fazer academia aqui, ó. E na minha opinião, a maior vantagem da bike elétrica, da Sudu, é que não precisa de emplacamento e nem CNH. Ou seja, qualquer um pode ter uma bike dessa aqui. É só pegar e sair pilotando por aí. Tem dois retrovisores para ver o que tá vindo atrás e para ver se a maquiagem tá em dia. Tem iluminação completa, tem farol, tem luz traseira, tem seta e tem buzininha. Agora é minha vez de dar uma voltinha nela. Né? Falei que ela me aguenta, então vocês vão ver que ela me aguenta também. Capacetinho. A Luana, ela destrava de pé. Eu destravo aqui mesmo, ó. Pá e pá. Tchau. Tchau. Então é isso, pessoal. Tá aí mostrada a Sudu A2, a nossa nova bike elétrica que vai ajudar muito a gente. Daqui um tempinho a gente vai voltar para mostrar como tem sido a nossa rotina usando a Sudu A2. Vocês devem estar curiosos para saber o valor, né? A Sudu pediu pra gente colocar o link e o valor é direto com eles. Não fiquem bravos com a gente. Isso aí é uma política da empresa. Tá no link. Adianto que o preço é bom, hein? O preço é bom, é acessível. O link tá na descrição. E aí, o que vocês acharam? Vocês gostaram? Eu gostei muito. E ó, além da colorida, tem a preta. A gente escolheu a colorida porque a gente achou mais bonita, diferente, né? Mas tem a pretinha básica também. É isso, galera. Sudu A2. Até a próxima. Até o próximo vídeo. Um abraço e se inscrevam, hein?